Fala aí, galera, voltamos aqui com Tem muito Halo. dinheiro investido aqui. Cadê o lucro? Vamos. Tem certeza que sua mãe era da inteligência? Você parece filha de um banqueiro. A Lian Dorman paga gerações de ignorantes para quebrarem o vidro e ganha direito de posse do planeta todo. É um golpe demorado, mas compensa. Vamos continuar a parada aqui do jogo. E já vai curtindo o vídeo aí, se inscrevendo no nosso canal. Quem puder já entra aí no Facebook, vai estar o link aí embaixo da página do nosso canal, Shadow Kabuki Games, tá? Quem puder me adicionar na live também, Shadow Kabuki, separado, tá escrito aí embaixo também. E lembrando que quando atingir 500 pessoas inscritas no canal, eu vou estar sorteando. Eu vou estar sorteando pra vocês aí R$ 50 um cartão de R$ 50 pra galera aí da Xbox. Agora, se eu falar primeiro, não, eu sou da Sony. O cara tem Play ao invés de Xbox. Aí eu dou 50 no caso da Sony. Beleza? E chegando a 1.000 canais vão ser dois cartões de 50, beleza, galera? 1.000 canais não, 1.000 inscritos. Esse jogo aqui meu amigo Léo me emprestou ele. Tempo que eu tava querendo jogar ele. Apesar de ser um jogo meio antigo, é um puta de um jogo. Sucesso no mundo todo, não é à toa que a Cortana, né, que é um dos personagens principais desse game, se tornou a inteligência artificial do Windows, né? De vez em quando eu converso com a minha Cortana aqui no meu Windows 10. Área limpa. Vamos, procurem algum sinal da equipe azul. Isso aí, Verita pode se cuidar sozinho. Galera, vamos correr aqui. Matem os Prometheus. Quero ver aquele Prowler. Esqueci munição nenhuma. Ah, ah, ah.
Já era. Acho que tá vindo esse. Tudo limpo. Já era. A equipe azul estacionou o Prowler no meio de tudo? Devem ter pousado aqui por um motivo. Vamos ver o registro da nave. Façam uma varredura. Um ponto de acesso. Ali, um console na área de lançamento. Já dá, é agora sim. Parece um mapa da estação Apogee. Leva pra dentro da montanha. Marquei um caminho pela porta até as minas. Governador Sloan. Spartan Locke. Estamos procurando um acesso à mina perto daqui. Acham que o soldado que estão procurando tá lá embaixo? É difícil. Estou pedindo acesso à sua instalação educadamente, governador. Vou abrir a porta agora. Tome cuidado aí embaixo. Vamos! Se eu sobreviver, eu vou cobrar adicional de risco. Pô, cara, não dá pra entrar online com você no Halo. Tô fazendo gameplay. Você tá me chamando toda hora. Pra trás! Toda hora esqueço de mandar mensagem. Os Prometheans tomaram essa entrada. Você vê a gameplay aí, foi mal. Agora não dá. Estão atirando da passarela. E um atirador, outro Forerunner. Ui. Área segura. Governador Sloan, tem uma porta bloqueando nossa entrada. Abrindo já, Spartan. Não vejo nenhum sinal da equipe azul ter lutado por aqui. Será que acharam outra entrada? Aposto que os Prometheans nunca atacaram. Isso não faz sentido. Fazer sentido e ser verdade nem sempre são iguais. Isso aí foi o áudio da minha esposa, galera. Desculpa. Pode falar, amor. Ela falou que eu fiz minha unha, mas vou ter que engraxar a porta.
Eu vou te ajudar lá na engraxada, engraxar a moto. Você vê como é que a minha esposa é bruta. Acabou de fazer a unha, mas vai lá passar graxa na, no pneu da moto. Cuidado com a cabeça. Deve ser forte, mas não tô gostando dela. Vou trocar. Metralhadora. Torretas automáticas. Se forem ativadas, vão acabar com esses formigas. Pronto. Torretas atirando. Soldiers se protegendo. Tem mais Prometheans chegando. Bugado. Era mais promete. Tá.
área limpa. Vamos para a estrutura. Não há registro de artefatos Forerunners em Meridian. Devem ter acabado de descobrir. Sabe, vimos ataques Prometheans desde Wrecking, mas nenhum foi tão intenso assim. Alguma coisa irritou ele, certeza. Tem alguma coisa aqui. É semelhante a um monitor. Sem comunicação. E não parecem interessados na gente. Avancem, mas fiquem de olho neles. Os Forerunners tinham um senso de estilo. Parece que só dá pra descer. Olha isso tudo. Registrem tudo e daremos uma boa olhada depois. Estou perdendo o sinal. Governador? Enfim, privacidade. Aqui é enorme. Por que o Sloan não reportaria uma descoberta assim? Caramba. Tanaka? Acabei de perceber. Bucky disse que a equipe azul não lutou contra o Prometheans? Bom, também não tiveram que bajular o Sloan. Acha que Sloan deixou eles aqui? É uma possibilidade. Sim, mas não é uma certeza. Se Sloan está escondendo alguma coisa, vamos arrancar. Chama os Guardians para servi-la. O que foi isso? Descobriremos. Somos alvos fáceis aqui. Concordo. Vamos. Ela chama? O que será que é essa tal de ela? Será que é a Cortana? Sua presença no abrigo do Guardian é indesejável. Você é o Guardian. Eu sou o Guardian Eterno. Eu estou a serviço de Cortana. Cortana? Os outros humanos têm autorização para passar. Infelizmente, vocês não. Parece uma ameaça. Desocupem este abrigo agora. Foi uma ameaça, sim. Uou. Defendam-se. Vocês são desnecessários aos planos dela. Saiam e sejam poupados. Desapareçam! Nossa! Já era. O cara é invulnerável. Eu tô metendo bala nele e o negócio tá rebatendo. Caraca! Defendam-se. Vocês são desnecessários aos planos dela. Saiam e sejam poupados! Desprezível! Uma nova arma não vai. Ai.
falharam! Vamos lá, logo! Obrigado, Spock. Alvo escuro! Aguardem errado! Sua espécie é tão frágil! Você não pode se esconder de mim! Você... Você força a minha mão! A armadura dele é pesada. Temos que atirar nas costas. Seja purificada ou atacada! Disse que servia a Cortana. Agora não serve mais. Mais notícias. Vamos. O Warden protegia seja lá o que tem depois das portas. Ele chamava de Guardian. A Cortana tem alguma ligação com o Guardian. Então o Master Chief é o alvo mais provável. Achando o Guardian, achamos o Chief. Vamos. Cortana virou a vilã da história, caraca. Warden disse que Cortana está chamando eles. Ela não está aqui. Nossa, são grandes, né? Será que é o Guardian? Buck não deixa passar uma. Aqui! Fiquem onde estão. Um sete, parado. O senhor está ausente sem permissão. É sua única chance de voltar pacificamente. Equipe azul, parados. Tenho um trabalho a fazer. A Cortana é assunto nosso agora. De jeito nenhum.
dê pra sair como entrar. Vão! Corra! Temos que voar. As outras colônias que o Capitão Lesk falou. Foi isso que aconteceu com elas. Locke, essa colônia vai virar uma cratera. Não dá pra pegar nenhuma nave dessa gente. Nosso Pelican tá no elevador espacial. Vai servir. As outras colônias, tem mais Guardians. Eu só tô preocupado com o que tá na nossa frente, velho. Mas por que esse? Por que o Chief tá nesse Guardian? Acho que é o primeiro que a Cortana ativou de propósito. Tamanho desse bicho. Bem, galera, vamos ficar com esse vídeo por aqui. E depois tem a continuação, hein? Não se esqueçam de se inscrever, curtir e compartilhar esse vídeo. E também curtir a página lá do Facebook, Shadow Kabuki Games. Quem puder me adicionar no Xbox Live, vai ser muito bom. Se por um acaso eu não estiver fazendo gameplay, eu com certeza vou entrar pra jogar com vocês. E se vocês puderem deixar qualquer ajuda aí pro canal, também tem um link de doação aí que eu vou ficar muito grato se vocês puderem dar essa força. Falou aí, cara. Galera, até a próxima.